Gente, olha só que legal que temos agora. Snapsave do Sweet Carol. O canal se chama Snapsave Sweet Carol. Então, para quem perde snaps daqui ou não tem, vai ser super legal agora. Vão lá conferir e ajudem aqui o canal, porque vai ser super legal isso, gente. Gente, acabei de fazer minhas unhas. Tá dando um cinza aí, mas. Opa, querida, precisa tirar o borrão, né? É, a cor é Impala da. A cor é Audrey da Impala. Aqui dá pra ver melhor que tá um lilás, né? Então, gente, eu fiz pro meu aniversário, que é amanhã! Vou fazer 23, 23 anos. Acabei de fazer uma hidratação no meu cabelo, fiz a unha. E não, não vou fazer festa nenhuma, gente. Depois dos 20, eu não fiz mais festa. Ai, gente, então, amanhã o Kaique vai me levar para almoçar fora. Eu vou vlogar pra vocês. Eu nem sei o que vai ser amanhã. Talvez meu pai traga um bolinho. Enfim. Oi, gente, acabei de dar uma maquiadinha super básica, porque o Kaique vai vir aqui e ontem ele disse pra mim que queria gravar um vídeo comigo sobre o assunto que ainda falta passar batom. Mas como eu ainda vou jantar, enfim, gente, fiquei super feliz que ele aceitou. Na verdade, ele que convidou a gravar comigo mesmo. A última vez que a gente gravou junto foi em março, meu cabelo tava super pequeno. Agora que deu uma crescida, vocês vão ver a diferença. Pois é, nossa, acabei de lavar, tô super armada. E eu fiquei surpresa porque ele que deu a ideia de fazer esse tipo de vídeo que a gente vai fazer semanalmente, um por um. E achei estranho, né? Mas é isso, gente. Vou jantar pastéisinhos, que minha avó vai fritar daqui a pouco. E vou esperar o Kaique chegar pra gente gravar, que é surpresa, tá? E hoje eu fiz os 50 fatos sobre mim. Na verdade, eu não fiz, eu só anotei. Alguém falou pra fazer 70 fatos em comemoração a 70 mil inscritos. Acho que 70 é muito, né? Acho que 50 já tá ótimo, vai ficar muito tedioso pra quem assiste, mas vamos ver. Semana que vem já vou gravar e vou liberar. Gente, acabamos de gravar um vídeo, eu e o Kaique, com as camisetas do Deadpool. Kaique sempre brincando com as minhas massinhas, olha isso. Parece um panda, não sou? Fala. Sim, você é um panda. Dois. Mas aqui tá dizendo que eu sou abelha, eu sou um panda. Minha colmeia! Gente, eu fiz um ASMR de amoeba ontem, olha no que deu! Criança é fogo, né? Com essa camiseta do Dad. Então, hoje, né, a gente gravou. Koala! Pandinha, koala, cutie! Só faltou o coelho! Essa é pra amor, Nick. Gente, vocês viram o meu canal novo do. Gente, como que é a tecnologia, né? Nós aqui, a gente se interage no mesmo cômodo, eu e o Kaique. Pelo WhatsApp! Acabou de fazer um vídeo de ciúmes, sobre ciúmes. E aí, o amigo do Kaique fala pra ele assistir esse filme aqui, ó. Show de vizinha. Porque os comentários dos filmes só falavam da atriz. A atriz linda. Deram 5 estrelas pela Deram atriz. cinco estrelas pela atriz. Agora, como prova de boa namorada, o que eu vou fazer, amor? Assistir o filme! Yay! Vamos lá, vamos pôr esse filme. Eu quero assistir filme de comédia, então. Esse aí tava com 4 estrelas, né? Cinco Três, estrelas, eu acho. três. Mas o povo Três. tá dando 5 pra atriz, vamos ver, né? Kit, eu quero brincar de massinha. A massinha que a Diana me deu. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Parece Michael Jackson. Parece comigo mesmo, esse rosto. Nossa, é Indiana. verdade, esse rosto, Nossa, né? é Michael Jackson. Gente, o Kaique tem uma fórmula ideal pra se guardar dinheiro. Para de gastar com porcaria e guarda na poupança.